A certificação de responsabilidade social é promovida pela Assembleia Legislativa, em conjunto com outras 12 instituições, e tem por objetivo reconhecer o mérito de organizações que comprovem o comprometimento da gestão com o desenvolvimento sustentável. As inscrições são gratuitas pelo site responsabilidade social .alesc.sc.gov.br Para se inscrever, a organização precisa preencher o formulário de inscrição disponível no site e anexar os documentos de certidões negativas e balanço socioambiental. O certificado de responsabilidade social tem validade de um ano.